Central, só faltam 3 minutos. Desse nosso país são coisas assim que a gente não faz ideia se a gente não estiver rodando, não estiver participando, imerso dentro disso tudo aqui. E nós estamos de fato todos muito contentes. Acho que depois do surf, a melhor coisa que eu fiz na minha vida foi correr um Rally do Sertão. Cachoeira. Aqui não é uma cachoeira, é um espanto! É um espanto aquilo, não acredito! No final você vê que tudo passa muito rápido, mas cada segundo é maravilhoso. Está sendo um momento ímpar na nossa vida.